com vocês para fazer um vídeo muito especial que a mamãe e eu vamos fazer. E a mamãe vai me ajudar, né? A gente vai pegar uma panelinha igual essa. Se vocês tiverem uma cesta igualzinha a minha, ou tiverem uma moeda, também pode fazer. Igual essa. Agora, vamos pegar esse pratinho aqui, que é de nenê. Aqui. Uma colher, essa bandeja a gente vai precisar para servir o café. Uma colherzinha. Tô quase enchendo a colher. Tchan, tchan. Aqui, né? Tudo aqui? Tudo. Esse não. Esse a gente vai. Peraí. Eu vou deixar a bebê sentada no café dela. Onde é o café dela? Deixa eu pôr aqui. E é isso, então. A gente vai ensinar a fazer papinha de bebê com amoeba. Gosmenta, parece comida de não, parece que comida de monstro. Mamãe já tá ficando com medo aí dessas coisas. Então vamos lá fazer massinha. A gente vai precisar mais ou menos assim de coisa. Não, assim. Deixa eu ver. Ai, meu Deus, essa mocinha não quer desgrudar da família dela. A mocinha tem família, mamãe? Às vezes tem, né? E às vezes não? Às vezes tem, às vezes não? Porque quando ela vai jogada no lixo, ela não tem mais família? Porque algumas outras cores de massinha também são a família dela? Ah, tá. Vou algumas massinhas aqui. Pera, vou ver se eu suco. Eu vou pôr só um pouquinho de massinha. Play-Doh. Mas essa massinha não é Play-Doh. A massinha colorida, pra gente brincar. É massa? A moeba. É colorida pra gente brincar. A moeba! Essa plantinha daqui. Ai, que massinha doida. Vou montar isso. Só pra colocar no café. Essa plantinha. Uma maçã. Eu só por 3 pedaços, mais ou menos. O cabelo tá... Ah, que pena que vocês não viram, pessoal. Queria muito que vocês vissem. Ai, meu Deus, pessoal. Pronto.
Pronto. Por aqui, eu vou pôr no fogão para esquentar. Também eu vou fazer a sobremesa. Deixa eu pegar aqui. A comida! Vou fazer tudo de novo a comida. Pera. Facinho de fazer. Só pegar pedacinhos. Ai, meu Deus. Vou pegar a sobremesa. Esquentar a sobremesa. Tchim. Pronto. Não tem mais um copo aqui. Por exemplo, a papinha. Mamãe, por que tem esses dois? Por que tem esses dois buracos? Pra se você quiser pôr 2 tipos de comida. Tipo arroz e carninha. Mas não pode pôr junto arroz e carninha? Pode, é só se quiser separar. Eu acho que eu vou pôr papinha, porque a papinha não pode ficar junto com o arroz e carninha. Eu fiz arroz e carninha, então eu vou fazer a papinha agora vai ser a outra sobremesa também. Eu vou fazer. Ai. Será que eu já fiz a papinha dela? Sabe, a minha bebê, ela gosta de papinha misturada com arroz e carninha. Ela gosta que parece uma sopa, né? Pra que lado das brincadeiras. Se a gente não vai precisar. Ai, não, é o fogão. Ai, esqueci de pegar minha coisa. Ai, tá quente, tá quente, tá quente. Ufa. Aqui arroz, carninha, arroz. Quantas cores tem que ter no prato de comida? 5. Isso. O que tem no prato da sua bebê? Tem papinha amarela, que é amarela, não, laranja, que tem cenourinha, carninha, arroz, feijão. Isso é 5 cores, mãe? Deixa eu ver. 4. Alface também tem. Agora já são 5. Vamos lá. Como vocês podem ver, a minha mamãe tá aqui comigo. Tcharam! Ela que tá filmando pra gente. Isso. Vamos lá antes que a bebê chore.
Pera, só falta mais um pouco. Pronto. Já ficou servido. Ficou servido. Suco. Aqui. Mostra a bandejinha pronta. 5 cores. Nossa. E um suquinho. 5 cores. Tem as 5 cores. E agora eu vou dar pra minha baby. Também a amiguinha dela já tá chegando. Então eu vou esperar a amiguinha dela já chegar pra me dar o jantar para as duas. Deixa eu falar uma coisa pra minha mãe, pessoal. Mãe, onde tá aquela minha live? Achou? Achei. Mas eu vou ter que arrumar tudo de novo. Depois a gente arruma. Pera. Ainda bem que só caiu 2 bonecas. Pera, pessoal. Ela chegou já. Vamos? Se tá com a minha bebê, comer. Para poder crescer. Se vocês quiserem, tem que ter 5 cores no prato para crescer muito rápido, né? Agora eu vou dar lá pra minha bebê. Cadê a colar? Vou pegar o papel. Será que eles... Deixa eu uma coisa. Será que eles pegar a moeda na colar sem a mão? Não sei. Porque eu tô pegando com a mão e eles não vão perceber. Porque eles não estão aqui na minha casa. Deixa eu ver. Abre o bocão. Abre o bocão. Já abriu o bocão? Vamos abrir o bocão também? Bocão. Abre o bocão. Abre o bocão. Abre o bocão você também. Abre o bocão. Abre o bocão. Mais um pouquinho. É pra comer tudinho. Se não comer tudinho, não vai ter nem a sobremesa. Não vai ter nada de sobremesa se não comer tudo. Pode comer. Fica quieta. Quer que a mamãe... Quer sentar no colo pra mamãe dar pra você? Tá bom. E se você ser um bagunceiro de coração, escreva no comentário. Não. Escreva no comentário. Tá aqui embaixo, aqui em cima. Agora eu vou terminar de dar papá pra ela. Tchau!